E aí, salve, salve, galera! Sejam bem-vindos. Espera aí que eu tô com muita luz aqui, tô muito iluminado. Aê! Aê, agora tá melhor. Sejam bem-vindos a este workshop. Galera que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Já tem uma galera aí no chat, galera já trocando uma ideia. Felipe, Eunides, o Calvin, Rafael Andrioli, Lucas Ribeiro, Alexandre, todo mundo que tá chegando aí, sejam bem-vindos, galera. Hoje a gente vai trocar uma ideia muito massa aqui sobre sound design. Vamos falar sobre o processo de criação de um timbre. E eu espero que vocês aprendam muitas coisas boas aí, muitas coisas interessantes. Hoje a gente está fazendo essa reunião mais exclusiva aqui pelo Zoom. E eu vou compartilhar minha tela já com vocês. Dentro de alguns instantes. Estou aprendendo um pouco a mexer com o Zoom aqui ainda, mas tá legal já, já estou manjando. Deixa eu só arrumar minha tela aqui para ficar bonito. Estão me vendo e me ouvindo bem aí, né? Só fala no chat aí se tá tudo ok com o áudio, com a imagem. Tudo tranquilo, tudo certo, maravilha. Vamos começar então. Eu vou compartilhar minha tela aqui. Espera aí. Um instante. Compartilhar a tela. Olha, tem um quadro em branco aqui. Que legal. Pera aí, deixa eu ver se vai dar para compartilhar aqui a tela que eu quero. Aê! Estão vendo o meu mapa mental aí? Estão vendo bonitinho aí o mapa mental? Cadê o chat? Deixa eu ver o chat aqui. Perdi o chat, achei. Sim, maravilha! Top. Então vou deixar o chat aqui no cantinho. Não vou ficar olhando muito chat agora. Beleza? Então vamos começar. Bom, galera, a gente está falando bastante esses tempos aqui sobre criação de timbres, sobre sérum, sobre identidade sonora. E antes da gente começar para a parte prática aqui, eu vou falar algumas coisas, alguns conceitos importantes e já vou falar quais são os 7 passos aqui da criação de um timbre. E aí então a gente parte lá para o sérum e começa a criar na prática, beleza? Deixa eu só mudar aqui na minha placa de áudio. Maravilha! Então, antes da gente começar, eu só quero comentar sobre dois erros que eu vejo muita gente cometendo e que eu cometi durante muito tempo também. E são dois erros que, se você parar de cometer, você vai ter muito mais resultado na sua carreira, na sua música, no sound design como um todo. E que eu acho que vale a pena se atentar um pouquinho a esses erros aqui. Primeiro, o mito da recriação de timbres. Galera, a maior perda de tempo que você pode ter na sua vida é ficar tentando recriar timbres de outros artistas. Isso tem inúmeros motivos. Primeiro, a assinatura já é do cara. O cara já tem uma assinatura sonora. Então você vai recriar um timbre que já é parte da assinatura de outra pessoa. Então isso já não é. Pode ser, pode ser, pode ser. Você pode usar na sua música um timbre que outros caras usam em outras músicas, beleza, mas às vezes o timbre é de um cara e é a assinatura dele. Segundo, é impossível recriar o timbre de um cara. Quem tava na mentoria comigo ontem aqui, acho que só o Draco, o Nidão, tava na mentoria ontem, que a gente finalizou a mentoria 10x. Eu tava mostrando uma música minha e alguém perguntou: como que você fez esse baixo aí de techno e tal no meio da música?
Aí eu fui ver, já tava em áudio, eu falei, cara, não faço a menor ideia. Eu não tenho nem ideia, nem do VST que eu usei. Talvez tenha sido Serum, talvez tenha sido Diva, nem sei. Eu não sei recriar os meus próprios timbres. Quem dirá os timbres de outros artistas? Ah, dá para chegar perto? Dá. Mas, cara, esse não é o seu papel. Não é seu papel recriar timbre. Primeiro, você não é uma banda cover. Você não vai fazer cover do artista. Você não é um synth hacker. E terceiro lugar, você não é um youtuber. Recriar timbres, galera, é bom para quem é youtuber. Tem um canalzinho lá no YouTube. Ai, como o Vintage Kilter faz esse baixo aqui? E aí isso atrai mais views. Isso atrai mais plays. E o youtuber ganha mais dinheirinho com o Facebook, com o YouTube. Então é assim que é. Para isso que servem esses conteúdos. No fim das contas, isso não funciona para sua assinatura sonora, para sua identidade. A gente vai falar um pouco sobre isso, sobre a importância que muita gente não tá prestando atenção nisso, não tá ligada nisso. E aí tá trabalhando, tá estudando, tá assistindo tutorial, tá trabalhando, tá estudando e não tá crescendo na arte, não tá crescendo na música, na carreira, porque tá deixando de lado a coisa mais importante que você tem como artista, que é a sua identidade. Cara, existe um vídeo que eu vi no YouTube falando de, acho que é um TED Talks, se eu não me engano, e o cara falava o seguinte: a principal ferramenta que a gente tem para reconhecer uma pessoa é o som que essa pessoa emite. Você sabia disso? A principal maneira que o ser humano reconhece outro ser humano é através do som. Tanto é que, não sei da época de vocês, mas na minha época, quando eu era criança, a gente tinha só telefone fixo. E aí você pegava o telefone e ligava. E às vezes tocava o telefone e só pelo alô você já sabia que era um amigo seu. A pessoa falava alô, você falava oi, e aí? Já era um amigo seu, você já sabia pelo alô. Ou seja, pelo timbre da voz do cara. Então, isso. Essa identificação sonora faz com que a gente reconheça uma pessoa. A sua identificação sonora na sua arte vai fazer com que você seja reconhecido como artista. O pior caminho que você pode tomar é aprender perfeitamente a ser uma cópia de outro artista. É aprender perfeitamente as técnicas que está todo mundo utilizando. E hoje em dia existe um perigo muito grande, porque muitas masterclasses estão sendo vendidas aí, muitos tutoriais. Principalmente eu vejo no Psytrance, que eu acompanho mais assim, e é todo mundo ensinando a mesma coisa e fazendo a mesma coisa e fazendo tudo do mesmo jeito. Criação de baixo no Psytrance hoje em dia se tornou quase uma fórmula única, um padrão único de criação de baixo. É todo mundo, você compra uma masterclass, o cara ensina, ah, é assim, é igualzinho o que o outro ensinou, é igualzinho o que o outro ensinou, é igualzinho o que tá lá no tutorial do YouTube. O que que acontece? Tá errado isso? Não, não tá errado. É assim que os caras fazem, assim funciona, é bom também aprender assim. Só que acaba que todo mundo fica fazendo o mesmo baixo com a mesma wavetable, com o mesmo envelope, igualzinho, igualzinho, igualzinho. E aí fica um baixo perfeito. Claro, você aprendeu com um cara que manja muito. Fica um baixo perfeito. Mas um baixo perfeito por si só não garante identidade sonora. Tá todo mundo fazendo o mesmo. É como se todo mundo tivesse a mesma voz. Uma pessoa te liga no telefone fixo. E todo mundo tem a mesma voz, você não consegue entender quem é quem. Você entende o risco, o prejuízo que isso é para a carreira de um artista? O que um artista tem de mais valioso na sua carreira, enquanto artista, é o seu público, são seus fãs. Os seus fãs são seus fãs por causa dos seus diferenciais, da sua personalidade, em outras palavras, do seu posicionamento único no mercado. Pensa num artista que você é fã. Pensa num cara que você curte a música dele.
Quando você vai analisar, você percebe que ele tem uma identidade, ele tem características tão expressivas que você consegue reconhecer essa música facilmente. Até debaixo d'água você reconhece a música desse cara. Não sei pra que que eu tô de fone, né? Mas tudo bem. Então você reconhece facilmente. Então, é um grande erro você ficar tentando parecer outro artista. É um erro que eu cometi durante muito tempo. Eu sempre quis criar os timbres no estilo do ShadowFX. Primeiro que eu nunca consegui. Ele gravou uma masterclass para PME, para um grupo de mentoria. Eu legendei essa masterclass. Ele mostrou como ele faz os timbres com uma técnica diferente, com um plugin diferente. E eu queria tanto fazer os timbres iguais aos dele que eu fui lá e comprei o plugin. O plugin não funcionou no Mac, porque era 32 bits. E eu mandei e-mail para a empresa, eles não me devolveram dinheiro até hoje. E beleza. E eu perdi o dinheiro do plugin que eu comprei. Enfim, mas foi para eu aprender. Foi para eu aprender porque, cara, e daí se eu conseguir tirar o timbre igual do Shadow FX, ele já é o cara. Ele já é o cara. Tudo que eu queria, tudo que eu deveria querer na minha vida é não parecer um cara, é não parecer alguém. Tudo que eu queria era isso. Era não ser parecido com alguém. Uma vez eu vi o Bruno Onion Brain, como que é o outro projeto dele? Bem famoso aí, hoje em dia tá bem famoso, Nargum. O Bruno, eu vi ele comentando num fórum uma vez, assim. Alguém perguntou: como que eu faço um timbre igual de um artista X? E ele comentou embaixo, assim, um fórum gringo até. Acho que era uma comunidade no Face, alguma coisa assim. E ele falou assim: por que eu iria querer criar um timbre igual de um artista? A última coisa que eu quero na minha vida é aprender a fazer igual esse cara faz. Quem tá perguntando aí se pode perguntar, vamos deixar as perguntas pro final, tá bom, galera? Pra gente não perder o raciocínio aqui. É o Atrop, é esse cara aí, o Bruninho. Um cara é muito gente boa e você vê, um cara que tá no topo aí, bem reconhecido mundialmente pelo projeto dele. E essa frase dele me marcou. Ele falou: cara, a última coisa que eu queria na minha vida é tirar um timbre igual de outro artista. Eu quero algo completamente novo, com a minha cara. E o segundo erro é a gente usar presets do jeito errado. Como assim do jeito errado? Cada preset, cada banco de preset que você compra, ele foi criado por um sound designer que tem as suas características. É errado usar preset? Claro que não. É legal usar preset? Dá para usar desde que você personalize. Eu adoro o banco do Burning Noise, por exemplo. É um dos bancos de serum da maior qualidade de detalhes assim que eu já vi mundialmente. Eu nunca vi nenhum banco parecido com esse. O nível de automação de modulações é um negócio surreal. Só que na minha música não cabe. Se eu vou usar os presets dele na minha música, é muito cara de Burning Noise. Eu não tenho coragem de usar. Eu falo: meu Deus, isso aqui é a cara do Burning Noise. Eu não quero isso na minha música. É irado, mas não quero na minha música. Eu quero a minha cara, saque a Muni. É o meu projeto. Eu quero a minha identidade na minha música. Então, quando você não personaliza, você pode pegar um preset e personalizar, modular, fazer, colocar com a sua cara. Colocar os presets do jeito que eles vêm, a sua música fica como se fosse um Lego. Cheio de peças de cores diferentes. Fica sem coerência. E fica sem identidade. Isso que é o principal. Então a gente está na busca pela identidade sonora. Quando eu falo de sound design, eu estou falando principalmente de identidade, de assinatura sonora. Alguém falou aí, vão falar que a sua música parece de tal cara.
e acaba fazendo propaganda para os outros caras. É, você vira um cover. Cara, quem tem banda cover? Quem já teve banda cover? O que que uma banda cover consegue conquistar? Consegue tocar na festa do figo, na festa da uva, na festa da cidade, na festa do boiadeiro da cidade, na quermesse da igreja. Consegue ir muito além disso? Uma banda cover? Não. A banda cover vai viver à sombra da banda principal. Ela pode ser perfeita, ela pode tirar as músicas melhor do que a banda normal, mas nunca vai ser muito ali além da própria cidade. Ninguém vai se interessar muito. Ninguém vai ser, nossa, eu sou fã, vou tatuar aqui o nome da banda cover. Você vai tatuar o nome da banda normal, da original. E é isso que a gente faz quando você fica querendo recriar outros artistas. Então, a gente está falando de sound design no papel de contribuir para sua assinatura sonora, que em outras palavras é o seu posicionamento. Eu sempre trago quem participa de mentorias comigo, eu sempre trago uma reflexão de business, de marketing para a carreira artística de um produtor de música eletrônica. E aí tem gente que vai pensar: nossa, mas você está querendo corromper a arte com business, com negócios, com estratégias, com processos. A arte deve ser livre. Ok, você pode pensar do jeito que você quiser. A arte é livre. Só que a arte é um dos departamentos da sua empresa, do seu negócio. Se você é um artista, você não é somente um artista. Você é uma empresa na qual um dos departamentos é o departamento de artes. Mas você, como uma empresa, está inserido num mercado competitivo, extremamente competitivo, povoado, um oceano vermelho, e que tem regras como todo mercado. E que funciona como todo mercado, com oferta, com demanda, com preço, com produto, com promoção. Todas as leis do marketing se aplicam aqui. E é por isso que muitos artistas, que são muito talentosos, não saem do lugar, porque não entende esse jogo. Então eu não quero aqui, a minha intenção nunca é trazer um engessamento para sua arte, para você parar de ser um artista criativo e ficar pensando no negócio, no mercado e tal. Não é isso. Mas você é um artista que está inserido num meio que é o mercado, se você assim quiser fazer parte dele. Às vezes você tá só pelo hobby e tá tudo bem. Não tem problema. Agora, mesmo que você seja um artista de hobby, por hobby, você vai querer que a sua arte seja consumida por outras pessoas. Você vai querer fãs, você vai querer que as pessoas enxerguem a sua arte. E se você só faz mais do mesmo, esse é o verdadeiro caminho para o fracasso. E é muito frustrante, sabe por quê? Porque muitos artistas evoluem muito na qualidade, estudam muito, trabalham muito, investem em equipamentos, investem no estúdio, só que a música, embora atinja um nível de qualidade muito interessante, é a banda cover. Não sai do lugar. E aí tem outros artistas que nem têm tanta qualidade assim, mas têm personalidade, têm identidade, têm assinatura e conseguem explodir. Então é por isso que a gente precisa começar a pensar numa coisa chamada posicionamento. Posicionamento significa achar o seu lugarzinho dentro de um mercado que já existe, dentro de um contexto que já existe. Você não vai inventar um contexto novo, você vai entrar num contexto que já existe. Ah, eu produzo progtrance, psytrance, então eu sei que eu tô nesse contexto do psytrance. Eu vou competir com outros artistas deste gênero. Mas se eu fizer uma música
que é muito parecida com a música do Vegas, eu não tenho chance. O Vegas já conquistou o território dele ali. O que que eu tenho que fazer? Achar uma brecha entre o Vegas, entre outro cara, entre o Ground Base, entre outro cara aqui. Eu tenho que achar um pedacinho de luz que não tá ocupado por ninguém e colocar minha bandeira ali e falar: aqui é meu. Aqui é meu. E quem chega primeiro e defende um posicionamento é dono desse posicionamento. Os outros vão ser cópia sua. E aí, azar o deles. Então, o grande lance estratégico aqui é você achar um espacinho no meio de um contexto e se posicionar ali. E aí, uma coisa que eu sempre falo é do Oceano Vermelho e o Oceano Azul. Tem até um livro que fala isso, da Estratégia do Oceano Azul, chama. Acontece que surge um mercado, as pessoas começam a copiar umas às outras. E aquilo vai ficando muito competitivo, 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 todo mundo fazendo a mesma coisa. O que acontece quando todo mundo vende a mesma coisa, oferece o mesmo produto? Guerra de preço. O produto se torna commodity e surge uma guerra de preço. O que aconteceu com paletas mexicanas? Você lembra quando surgiu a paleta mexicana? Custava R$ 12 uma paleta mexicana. Quando a primeira vez que eu vi, eu acho que eu tava viajando em algum lugar, acho que era no Rio de Janeiro, eu era moleque até. Falei, nossa, sorvete legal isso aqui. Na época custava uns R$ 12 o sorvete. Mas que porra que tem esse sorvete aqui diferente? Não, não tem nada. É só um formato diferente e tem leite condensado dentro. Mas custava R$ 12. Era mais caro do que qualquer sorvete. Aí, de repente, paleta mexicana, paleta mexicana, paleta mexicana pra todo lado. Você olhava pro céu, tinha uma paleteria mexicana. Aí, daqui a pouco, tá R$ 4 a paleta mexicana. Daqui a pouco a guerra de preço foi tão intensa que se tornou inviável e todo mundo quebrou. Não tem mais paleta mexicana. É isso que acontece num mercado que fica muito, muito povoado, que é um Oceano Vermelho. E é isso que você tá criando para si quando você só tenta copiar os outros. Quando você faz o mesmo que todo mundo, você se torna invisível. O que é uma gota de água no oceano? Você se torna invisível. Agora, o outro caminho é você encontrar uma brecha de mercado, que a gente chama de Oceano Azul, que é um lugar onde ainda não está povoado. Só que você não vai inventar algo 100% novo. Você vai entrar num lugar que já existe, um contexto que já existe, achar um lugarzinho para você, fincar sua bandeirinha e falar: aqui é meu. Aqui ninguém vai competir comigo. Quantas pessoas tentam parecer, por exemplo, um cara que eu gosto muito, o Grout ou o Merkaba? Todo mundo tenta parecer Grout, todo mundo tenta parecer Merkaba, que é esse contexto que eu tô mais inserido da Zeno. Não tem. Não adianta, vão lançar em labels menores aí, pode até tocar numa festinha ou outra ali, mas nunca vai atingir o patamar desses caras. Porque cada um trouxe uma identidade muito única para a música. O sound design não é a única coisa que define a sua identidade, mas é um dos grandes pilares. Então, a grande chave para você criar um posicionamento e defender esse posicionamento, para você encontrar um oceano azul, fincar sua bandeira ali e falar: esse território aqui é meu, ninguém toma de mim, é a consistência. Como assim consistência? Você sempre repetir a mesma identidade o tempo todo, música após música. Sempre repetir os mesmos timbres, as mesmas atmosferas, os mesmos grooves, o mesmo estilo de bateria, a mesma pegada nas suas tracks. Ah, vou ter que ser igual pro resto da vida? Não. Você pode ter, inclusive, produzir gêneros diferentes com a mesma identidade. Mas você precisa ter uma identidade e repetir essa identidade para que as pessoas assimilem. Isso tem a ver com branding, que é a criação da sua marca pessoal enquanto artista.
As pessoas ouvem Grout e reconhecem. As pessoas ouvem Stephan Bodzin e reconhecem. Porque ele tem um timbre, ele tem uma estrutura de baixo, uma construção muito característica. Aí fica todo mundo tentando repetir, tá todo mundo tentando ser o próximo Stefan, só que não tem espaço. Ninguém quer ouvir um cara que se parece Stefan. Você conhece alguém que é um cara que é um artista muito famoso, muito top na carreira, que ele é uma imitação do Stefan? Não tem? Cada um tem a sua característica. Então, mais do que ficar vidrado nas paranoias do alinhamento de fase, kick bass, não sei o que tem, você precisa focar na sua identidade sonora. Focar naquilo que é único, na sua identidade, na sua diferenciação, na repetição desses padrões, para que as pessoas assimilem como se fosse a sua voz. Quando elas atenderem o telefone, lembra do exemplo do início da aula? Elas sabem que é você. Isso é a sua maior preciosidade enquanto artista. E além disso, existe uma parada de realização pessoal. Você faz uma arte, aqui a gente já entra num lado mais filosófico e romântico do negócio, mas você está criando uma arte que é a mais pura expressão do seu ser. Você entende isso? Como a gente corrompe essa transcrição do que é a nossa arte, que deveria ser uma tradução dos nossos sentimentos, valores e experiências? A gente pega isso, decodifica e transforma em uma outra linguagem que é a música. Isso é a sua impressão digital, o seu DNA. Isso não pode ser corrompido. Isso tem que ser mais livre possível, mais puro possível. Essa é a minha visão romântica. Mas tem a visão estratégica, de business. Você precisa se diferenciar, você precisa ter uma identidade única para conquistar o seu espaço no mercado da música eletrônica. Este é o único caminho, a não ser que você queira ser só mais um. Ou, como eu gosto de dizer, um artista invisível. Ninguém quer ser um artista invisível que investiu em monitor, investiu em curso, investiu tempo assistindo live, investiu em programas, em plugins, trabalhou 5 anos produzindo pra ninguém ouvir. Só para as paredes do quarto ouvirem. Ninguém quer isso. E o caminho para você sair desse limbo e ser ouvido é a diferenciação. Eu nunca. Eu sempre achei que a minha música precisava melhorar. E acho sempre, né? Sempre precisa melhorar, precisa melhorar, precisa melhorar. Mas eu quase não me lembro de muitas vezes de eu ter sido recusado por alguma label. E na maioria das vezes eu fui surpreendido, porque uma música que eu achava que estava ruim, eu achava que tava inlançável, né? Tava muito abaixo do nível para ser lançado. Grandes labels aceitaram essas músicas. Olha que doido. Agora vai ter uma outra junto com o Kadum, uma collab que eu fiz com ele. Não gostei, achei da minha parte ruim, qualidade ruim, mixagem ruim, música ruim. E eu que fiz a maioria da música, assim. Eu fiz uns 95, 90% da música foi eu que fiz. E eu, sinceramente, eu achei ruim. Eu não mandei para ninguém aquela música. Toquei uma, duas vezes e nunca mostrei para ninguém. Na verdade, até tá no meu Audios. Acho que tá no meu perfil do Audios. O Kadum mandou pra Tesseract. E o cara curtiu. Não, vamos lançar, você é louco. Que música da hora, vamos lançar. Eu nunca teria lançado. Por quê? Ele viu identidade. Eles estão cansados, as labels estão cansadas de receber música de alta qualidade, mas que é mais do mesmo. Eu falo isso porque eu converso com donos de label.
Eu converso com o Falabella, por exemplo, com o Vegas, dono da Sync. Os caras recebem toneladas de música todos os dias pra ouvir, pra lançar pela label. E eles falam: ah, beleza, qualidade top. Se tocar numa pista, vai funcionar. As pessoas vão dançar, vai funcionar. Mas não é isso que eu quero. Eu quero identidade. Às vezes, com menos qualidade e com mais identidade, você tem muito mais resultado. Uma coisa que facilita muito o seu processo, a sua vida, a sua identidade, o seu workflow é desenvolver o seu próprio banco de presets. Cara, em primeiro lugar, vai ficar muito mais rápido para você produzir. Se você tem o seu próprio banco de presets, o seu workflow melhora demais. Por quê? Porque hora de criar presets, hora de criar timbre, é um momento que você só vai se dedicar a isso. É cansativo. É exaustivo criar timbre. Eu demoro 2 horas, às vezes, em um preset. Às vezes eu demoro 3 horas. Às vezes demora 15 minutos, meia hora. Mas a maioria dos presets que eu crio é mais de 1 hora de trabalho. Então é uma parada exaustiva. Se você vai criar ao longo da sua música, imagine só, você está criando a música, deixa eu criar um arpejo aqui. 3 horas. Demora demais. Se você tem o seu banco de presets, pô, você pega, ah, preciso de um ARP, tem 15 aqui. Tá pronto. Tá legal. E é seu, tem a sua identidade. Então isso facilita muito o seu workflow e você separa os processos. Hora de criar timbre, é hora de criar timbre. Você vai sentar e vai pensar só nisso. Eu passo um dia só criando timbre. É, quando eu vou produzir, eu tenho bastante timbres. Agora, quando você já tem o seu banco de presets, cara, é demais. Você senta para produzir, o negócio flui muito rápido. A sensação que te dá é que você tá trapaceando. Só que você não tá trapaceando, porque são os seus presets que você criou, é o seu banco. Então, é muito louco. Quando você senta para produzir com o seu próprio banco de presets, você fala: "Nossa, é tudo meu isso aqui, tudo meu, é minha assinatura, é minha cara. Eu vou colocar os timbrão aqui e vai ficar top." E é assim que funciona. Segundo, você fortalece cada vez mais a sua assinatura. Você vai usando os seus timbres nas suas próprias músicas, vai fazendo um monte de música com os mesmos timbres, sua assinatura vai ficando mais consolidada. E aí entra o lance da consistência que eu falei. Então, ter o seu banco de presets é algo que vai mudar o jogo para você muito. Vai mudar muito forte. Tá fazendo sentido isso que eu tô falando aqui, galera? Para vocês? Põe no chat aí, conversa comigo um pouco. Demais. Legal, legal. E aí, sem contar que, pô, ter o seu próprio banco de presets tem vários e vários benefícios. Primeiro, você aprende habilidades incríveis de sound design. Você desenvolve a sua assinatura sonora. O seu workflow voa, vai voar. Você vai ficar muito mais feliz, satisfeito e autoconfiante com as suas produções. Suas tracks vão ter muito mais consistência. E se você fizer um banco legal, com 100 presets, bonitinho, eticamente, sem roubar nenhum preset, sem copiar nenhum preset, sem roubar nenhuma wavetable, fizer um negócio certinho, bonitinho, e você tiver o mínimo de habilidade de marketing de negócio, na internet você pode vender para o mundo todo. Mano, um banco de presets é uma parada que você pode vender para o mundo todo. Olha o potencial disso. Eu vou lançar o meu primeiro banco de presets que está quase pronto. E eu vou, provavelmente, eu vou vender para o mundo todo. Eu vou criar uma página em português e uma página em inglês. Depois eu vou contar para vocês o resultado. É provável que seja pirateado, sim, vai ser pirateado, sei, mas é provável que muita gente compre, para um gringo comprar em dólar. Imagina, eu penso em vender barato, não vou vender caro não, porque acho melhor vender muito e ganhar no volume. Mas o que que é para um gringo pagar R$ 50 num banco de presets? 10 dólares. Menos de 10, dá 8 dólares para um gringo num banco
legal de presets. Para ele não é nada. Você pode anunciar para o mundo inteiro. Então é um potencial muito interessante para quem pensa em novas fontes de lucro, novas fontes de renda aí com as suas habilidades, tá? Então é isso. A gente vai falar dos 7 passos agora. Na verdade são 8, tem o passo zero. Imagina comprar um banco de presets, plugin por R$ 8. Seria top, né? Então, quando a gente vai criar um preset, galera, eu gosto de sempre dividir em passos. Gosto sempre de pensar num passo a passo para ficar fácil a criação. Para eu saber, eu gosto sempre de ter um guia, um checklist, alguma coisa assim. Então, o passo zero é você saber o que que você quer criar. Primeira coisa, você tem que saber. Para você saber o que você quer criar, você precisa entender um pouquinho as categorias de presets que tem. A gente tem pads, a gente tem plugs ou stabs, que são bem parecidos, arpejos, sequence, bass, effects, atmosfera, que parece pad também. Isso aqui é uma coisa tranquila para vocês, essas divisões aqui? Ou não sei nem o que que é isso, não sei. Meio confuso. Tá. Qual a diferença entre pluck e stab? É muito parecido. Arp e sequence. O arp tem mais variações de notas. O sequence é mais reto. O pluck é mais curtinho. O stab é um pouquinho maiorzinho. Mas isso são classificações muito subjetivas, tá? O que que é Atmos? Atmosfera. Mas um pad também pode ser atmosfera. Ele pode ser atmosférico também. Então isso aqui é tudo muito subjetivo, tá? Não se preocupa muito com isso aqui. Porque às vezes o que é FX para mim é pad para outro. Às vezes o que é pad para um é atmosfera para outro. Então não se preocupa muito com isso. Existem essas classificações. Qual que é o melhor jeito de identificar? Pega nos bancos de presets e vai dando uma olhada. Vai dando uma olhada. Você vai identificando os padrões. Uplifters, e sweeps, para mim é tudo effects. Entra na categoria de effects. É o que a gente tem. Uplifter, downlifter, sweeps, que é mais? Uns apps ou squelches, que são as borrachas, as borrachinhas. Uau! Borracha para mim é FX, mas pode ser lead para outra pessoa. E o lead? Cadê o lead? O lead para mim não é uma categoria. O lead é o papel do timbre na música. O lead pode ser qualquer coisa. Pode ser um arp. Lead é o elemento principal da música. São os synths principais, os que estão na frente. Então, é o líder. O lead é o que lidera. Então, o lead pode ser um arp, pode ser um pluck, pode ser um pad, pode ser qualquer coisa, pode ser um vocal. Então, o lead, essa é a minha visão, tá? Você vai ver visões diferentes, mas o lead é o papel do timbre na música. Papel de liderança que ele tem, o protagonismo. Não é uma classificação. Beleza? Então a gente pode mostrar um pouquinho assim das categorias. Característica dos pads, por exemplo, um pad, ele é um elemento mais longo. Ele é mais sustentado. Sustentado, sustém. Geralmente, ele tem um ataque mais lento. Ele tem um release mais longo. É um elemento que. Muitas dessas classificações aqui são classificações em torno do envelope, da dinâmica.
O que que é dinâmica? É a variação de volume ao longo do tempo. Como que é a variação de volume de um pad? Ele começa baixinho, vai aumentando, se mantém, depois ele vai caindo devagarzinho. Tem um release longo. E um pluck. Ele começa com volume alto e desce rapidinho. Um baixo no Psytrance é um baixo pluck. O stab começa volume alto, cai rápido também, um pouquinho mais lento do que o pluck. E um arp. Arpejo, por definição, é um acorde no qual as notas são tocadas separadamente, não todas juntas. O sequence é como um arpejo, só que ele é um elemento mais rítmico, que se repete. Tem pads que não começam. Geralmente o Eunides falou. Tem pad que já começa com ataque mais fechado também, ou seja, ele já começa com volume mais alto. Depende também. Pode ser também. Mas na maioria. Um pad é um elemento mais tranquilo. Então, a gente dá uma passeada depois para entender um pouco melhor isso aqui. Primeiro passo, passo zero é entender o que que você quer, né, na track. Passo um, escolher a wavetable. Arp, Trance, Sequence Tech, né? Pode ser. É uma comparação meio bruta. Passo um, você vai ver que na criação de um timbre. Basicamente, tudo se resume a espectro e dinâmica. A gente vai manipular o espectro e vai manipular a dinâmica. Vai manipular o espectro e vai manipular a dinâmica. Então, primeiro passo é escolher a wavetable. Espectro. Eu estou escolhendo as frequências. Escolha da wavetable. Passo 2. Eu vou pensar em textura. Layer. O que é layer? Camada. Outra wavetable. Abrir as vozes no estéreo para ficar mais preenchido. Estou trabalhando ainda o espectro, né? Então aqui. Espectro. Aqui. Espectro. Passo 3. Eu vou escolher os filtros. Por que filtros? O Serum tem dois filtros. Eu posso usar, eles são em cadeia, um na frente do outro. Então eu posso usar os filtros que vão filtrar os meus harmônicos. Eu escolhi os harmônicos, escolhi as frequências, as camadas, todo o espectro mais bruto, e aí eu vou filtrar esse espectro. Então aqui a gente ainda está trabalhando no campo das frequências. E aí vem o passo 4. Envelopes. Agora eu vou trabalhar a dinâmica. O comportamento do volume ao longo do tempo. Então aqui a gente está falando de dinâmica. Passo 5 são as modulações. Aí as modulações podem ser espectro e dinâmica. Passo 6, por quase fim, eu vou temperar o meu timbre com os efeitos. E depois eu vou trabalhar os macros, que é a cereja do bolo. Então a gente vai ver tudo isso aqui na prática. Beleza? Deu para entender até aqui? Tá tranquilo? Agora eu vou compartilhar. Fala, Nidão. Vou explicar as wavetables. Calma. Tá saindo som aí pra vocês? Pra mim não tá. Cadê o som? Ah,
Esqueci de uma coisa, peraí. Compartilhar som. Agora foi? Beleza. Estão vendo a tela, né? Estão vendo tudo aí, né? Então não importa o estilo que você produz, tá? É tudo mesma coisa. O processo de síntese é a mesma coisa. Então eu tô com um sérum aqui. Depois eu envio o mapa mental para vocês. Então vamos lá. Eu tenho meu banco de presets aqui. Sério, não tá aparecendo? Eita, peraí. Só aparece onde eu tô com o mouse? Fita, hein? Deixa eu compartilhar o meu desktop aqui então, vamos ver. Vou tirar esse otimizar aqui. Vamos ver agora. E agora? Agora foi? Demorou. Dá pra mijar rapidão. Os caras é folgado, né, mano? Então vamos lá. Deixa eu ver. Uma hora que tu disse, uma coisa que tu disse. Na hora de criarmos o nosso próprio banco, para sermos honestos, não roubarmos nada. Caso eu faça um timbre como a WaveTable nativa. E sei lá, uma FM de um WaveTable de um banco. Aí no caso seria eu roubar por usar o WaveTable do banco? Cara, não. Acho que não. Só que o próprio Steve Duda fala no fórum, o criador do Serum, ele fala: cara, se você vai criar um banco de presets, você pode usar as ondas nativas. Mas eu não vou pegar aqui as ondas do Burning Noise, por exemplo, as wavetables do Burning Noise, que ele criou cada uma delas, e vou criar meus presets com a wavetable do Burning Noise. Dá vontade, mas não posso fazer isso, né? Então vamos lá. Init preset, sempre. Que nós é zica do init preset. Criar wavetable é legal. É muito legal. Na imersão em sound design que vai rolar, depois eu falo, eu vou ensinar como criar wavetables de um jeito bem legal. Porque criar wavetable é uma coisa que eu demorei muito, muito, muito tempo para aprender. E porque sempre que você vai criar, fica uma bosta. E eu aprendi algumas maneiras legais de utilizar o Wavetable. Então vamos lá, comecei essa track aqui hoje. Primeiro conceito, Wavetable. Primeiro passo, criação de Wavetable, né? O que é uma Wavetable? Wavetable é uma tábua com até 256 ondas, que na verdade são pequenas variações da mesma onda. E aí, eu não sei o que eu vou criar ainda, quem tá perguntando. Eu tenho, por exemplo, de pegar qualquer onda aqui. Quando eu clico aqui, ele me mostra a posição dela aqui, ó. E na Wavetable Position, ó, ela vai mudando. Eu escolho a posição que eu quero, até 256, tá vendo? Então é como se eu tivesse 256 ondas enfileiradas. Eu vou trabalhar uma posição de cada vez. É claro que eu posso ficar variando entre as posições aqui, mas eu vou trabalhar uma de cada vez. Então,
que eu vou criar aqui? O que que vocês querem criar aqui? Eu acho que é um sequence, porque sequence é meio difícil, assim, não é tão fácil. Sequence, todo mundo quer sequence. Vamos criar um sequence, então. Então, o primeiro passo é escolher uma onda, uma wavetable. Eu vou abrir aqui um canal MIDI. A gente está trabalhando em Lá, essa música aqui. E aí eu vou escolher uma onda. Oitava. Eu quero uma coisa mais digital. Isso aqui tem uma cara meio digital, né? Inclusive ele tá no banco digital. Ou eu quero uma coisa mais análoga, um timbrão mais analógico, mais antigão, assim. Um psytrance assim, vamos de digital mesmo. Isso aqui pode ser até. Aí a gente escolhe. Muito limpinha, muito limpinha. Legal. Então eu escolhi aqui a onda, né? O que faz eu escolher tal onda? Gosto. Gosto mesmo. Aqui é. Vai de você. Você tem que ir pegando intimidade com essas ondas aqui. Você vai pegando intimidade, conhecendo. Mas é muito aleatório também. Achei essa legal, vou usar ela. Acho uma posição legal. Eu quero um sequence, né? Uma coisa meio sequenciada. Então, primeiro eu vou escolher só uma onda. Depois eu posso escolher uma outra camada aqui, por exemplo. Ou a gente já pode colocar já uma segunda camada, mas primeiro eu gosto de começar com uma. Às vezes eu gosto de subir sete semitons, fazer um acorde. Às vezes eu subo. Esse aqui já tá uma oitava acima, né? No menos um, esse aqui tá na oitava menos dois. Por enquanto eu vou deixar só essa. Vozes. Ele tá mono. Eu posso aumentar aqui as vozes. Quem tiver assistindo a gravação depois, não sei se vai estar estéreo. Vocês estão ouvindo estéreo aí? Tá estéreo? Detune e abre as vozes. Só que tem que ficar esperto, porque isso aqui dá muito cancelamento de fase. Quando abre muito assim. Se eu pegar aqui, por exemplo, um analyzer aqui. Ó, a correlação tá quase no zero aqui. Efeito de phaser, tipo um, ó, tipo um,
Usar números ímpares? Tanto faz, velho. É uma onda que não tem muito. Eu ia falar que não tem low end, mas é que tava com equalizador. Beleza, achei uma onda. O que que a gente vai fazer? Filtrão. Agora é um filtro. Vou começar um filtro basicão aqui. Um low pass. Drive. Ressonância. Maravilha, já achei o filtro. Poderia testar outros filtros. Testa os filtros. Tem muitos filtros aqui no Serum. Tem vários malucos. Eu gosto desse French aqui. Beleza. Agora a gente vai trabalhar a dinâmica, que é o envelope. Então isso aqui vai ser um sequence, né? Como ele vai ser um sequence, que é uma nota longa, eu vou deixar o meu sustain aqui. Aqui é o envelope de amplitude 1. Eu vou deixar o meu sustain no máximo, porque enquanto a nota estiver sendo tocada aqui, ó, ela está sendo tocada o tempo todo. Se eu deixo o meu sustain mais fechado, ó, isso aqui é um envelope pluck. Isso é um pluck. Mas eu não quero isso. Eu quero uma coisa assim. Então eu vou deixar o envelope do jeito que ele tá. Parece um órgão. Agora, o que que a gente vai fazer? As modulações. Agora que entra um negócio legal. Eu quero fazer um sequence. Tem muitas formas de fazer. Primeiro, eu vou pegar, eu vou fazer com um envelope aqui, um simples. Vou zerar o volume e vou colocar esse envelope para modular esse volume aqui. Ele está no rate 1 para 4 aqui. Posso fazer assim. Posso mudar aqui 1 para 16. Já é um sequence. Para não ficar tão agressivo, fazer uma curvinha aqui. Eu posso pegar aqui, fazer um desenho. Posso pegar outro envelope agora, colocar aqui um pouco mais lento, colocar para modular esse cutoff aqui. Acho que eu vou trocar essa onda, não estou curtindo muito. Bem melhor. Thank you.
Beleza, já tá ficando legal, né? Posso pegar um outro LFO, colocar aqui no pan. Colocar aqui um para 8 pontuada. Dored. Para 16. Posso pegar esse mesmo envelope aqui, colocar na wavetable. Escolho o tamanho da intensidade, até onde ele vai. Já tá ganhando movimento, né? E posso pegar esse LFO e colocar num outro parâmetro aqui do filtro, por exemplo, nesse BOIF aqui. Muito, tinha menos. Eu posso fazer modulação em um elemento que já está modulado? Posso. Posso pegar, por exemplo, esse aqui e colocar aqui nesse filtro. Duas modulações. Posso modular isso aqui também, essa curva. Então eu posso pegar aqui, por exemplo, essa curvinha aqui, ó, esse ponto, e clicar com o botão direito e colocar aqui, Modulate Curve. Aqui eu vou escolher LFO Bus 1 e vou escolher quem vai modular essa curva aqui. Eu posso escolher qualquer um desses caras aqui para modular essa curva. No caso, eu vou usar uma modulação bem legal que é o Chaos. Eu vou clicar aqui no Chaos. Tá vendo que apareceu um risquinho para cima e para baixo aqui, ó? Significa que o Chaos vai modular ele para cima e para baixo de forma aleatória, mais ou menos caótica. E onde que eu controlo esse Chaos? Aqui em Global. Esse aqui é o Chaos One. Então eu vou escolher aqui o rate dele, BPM, mono, sample and hold. Vou colocar aqui 1 para 16, por exemplo. Vamos ver o que que dá. Ah, mas ele está descendo muito. Eu não queria que ele descesse tanto. Então eu preciso diminuir a intensidade dessa modulação. Como é que eu faço? Eu vou na Matrix. Onde estão todas as minhas modulações? Todas que eu fiz até agora, elas estão aqui na Matrix também, ó. Eu poderia ter feito todas por aqui, ao invés de simplesmente arrastar. Tem algumas que você só pode fazer pela Matrix. Outras, você pode arrastar. Então, ó, o Chaos está aqui. Chaos 1 modulando LFO Bus 1, que é esse cara aqui. E ele está para frente e para trás. Está vendo que ele está bidirecional? Significa que ele está indo para cima e para baixo. Se eu clicar aqui, ó, ele só vai para cima agora. Quando eu clico aqui, ele vai para cima e para baixo. Eu quero um pouco menos de intensidade. Legal. Eu posso modular esse ponto aqui também. Lembra do X e Y da escola? X é deitado e Y é em pé, né? É isso mesmo? Então eu vou modular, por exemplo, o Y. Eu posso usar o mesmo bus que é aquele Chaos lá. Vou colocar aqui, bus 1. Vamos ver o que vai dar. Dá mais movimento, mais aleatoriedade pro timbre, né? Ou eu posso modular também o X, que é o deitado. Vou colocar o mesmo. Não, vou colocar outro LFO, outro parâmetro. Pegar aqui bus 2 e vou colocar o Chaos 2 agora. Cadê o Chaos 2? Está aqui para modular o X, que é de assim. Então vamos lá agora no Global, Chaos 2. Aqui eu vou colocar 1 para 8.
Uma coisa legal aqui é que você pode mudar a qualidade, tá, do timbre. Quatro vezes aqui é uma qualidade mais top, só que vai consumir muito mais CPU. Então vamos ver como vai ficar com o K2 aqui agora. Mudando o tamanho, né, da nota. Deixar um pouco essa aqui um pouco mais curta para não ficar tão apagada. E aí eu posso pegar, aí você vai da criatividade. Posso pegar um outro LFO aqui, colocar em um bar, que é um compasso, quatro kicks. Aí eu posso pegar aqui, dividir a minha grade, por exemplo, 16. E posso pegar esse LFO e colocar, por exemplo, aqui nas oitavas. Quando eu arrasto aqui direto, ele vai no modo bidirecional, ou seja, para trás e para frente. Eu não quero, eu só quero do ponto onde ele está agora, ou seja, da oitava menos 2 para cima. Porque senão ele vai até a menos 3. Eu não quero, quero da onde está para cima. Como que eu faço? Eu venho aqui na matrix, ó, modulação LFO 4, ele está modulando a oitava, aí ele já está unidirecional. Se eu clicar, bidirecional ou unidirecional. Eu não quero tão intenso, não quero que jogue tão para cima assim. Beleza, o que que vai acontecer agora? Nada, porque eu zerei aqui embaixo, né? Então eu posso, segurando o shift, eu posso criar alguns steps aqui, ó. Segurando o shift, ele cria step. Quadradinho, escadinha. Se eu segurar o shift e o option, ele fixa nas divisões da minha grade, tá vendo? Então eu posso pegar aqui. Vamos ver o que que vai dar. Ele vai, nesse ponto aqui, ele vai subir um pouco a oitava. Assim a gente muda as oitavas. Eu posso fazer o mesmo com notas também. Um outro LFO aqui. Agora eu vou ensinar uma dica foda para vocês, hein? Só que eu só ia ensinar na imersão. Já vou passar aqui. Aqui eu vou dividir a grade em 16. Só que ele está dividido em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ele está em 16 de assim e 16 de assim. Só que eu quero só 12 de assim, porque são 12 semitons. Só quero 12. Como que eu vou fazer? Vou clicar aqui duas vezes, 16,12. Agora ele está dividido em 16 aqui e no horizontal 12. Agora eu vou colocar esse cara aqui, eu vou pegar ele e vou colocar aqui no coarse, que é o pitch. Tá bidirecional, tá vendo? Então eu vou deixar unidirecional. Eu venho na matrix, unidirecional. Na verdade, eu vou deixar bidirecional. E vou subir aqui para metade, exatamente aqui na metadinha. Vamos ver o que que vai dar. Tá parado no meio, né? Vou colocar aqui um bar.
Beleza. Então eu vou pegar esse cara aqui, que é o ARP, né? Ele tá aqui. Outro segredo. A gente vai vir na Matrix. Vai clicar aqui duas vezes. Você vai escrever 12ST. 12 semitons. Agora ele tá. Tá vendo que tá bem curtinho? Significa que ele tá num intervalo de 12 semitons. E eu tenho 12 espaços aqui. Então, são. É basicamente uma escala inteira. Olha que beleza. Agora eu posso brincar com a minha escala. Então, posso pegar aqui, por exemplo, segurando o Alt Shift, subir um semitom aqui, descer dois aqui. Gostando muito desse cara aqui, muito modulado. Tirar essa modulação aqui. Tirar esses caras aqui. Vou trocar o filtro também. Vou colocar um bandpass aqui. Já tá ganhando outra cara esse timbre, né? Vou tirar essas modulações aqui do filtro também. Vou deixar só essa. Só que eu quero bidirecional. Cara de Burning Noise, hein? Mostrar várias possibilidades de modulações aqui. Tirar essa modulação aqui. Beleza, eu vou pegar um outro filtro. Um outro LFO.
Vou colocar aqui. Modulações ainda. Agora vou ensinar um negócio avançado para vocês, mano. Para essa melodia não ficar tão repetitiva, aqui vai entrar um conceito foda. Prepara a cabeça aí. Eu vou modular essa modulação aqui. O bicho vai pegar agora. Vou pegar um outro LFO. Vou colocar aqui no meio. Só que eu vou colocar dois bar. Vou fazer dois bar para ficar mais simples. Agora presta atenção, mano, que isso aqui, o bagulho vai ser doido. Vai modular essas duas últimas aqui para ela ter uma variação na segunda barra. Então, ó. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou criar um outro buzz aqui, clicando aqui. Agora a gente vai modular o Y, né? Que é em pé. LFO Buzz 1. E aqui eu vou escolher. Quem que é? Pera aí. É o 7. Agora sua cabeça vai fritar aqui, mano. Então agora a gente vai colocar o LFO 7 para modular essas variações aqui. Então vou pegar aqui. Y. Ó. Vou modular o eixo Y, tá? Quem vai modular o eixo Y? O LFO 7. Você já viu isso aqui no YouTube? Essas técnicas aqui? Eu vou colocar isso aqui, o mesmo. Que é o Buzz 1. LFO 7. Vamos ver o que vai acontecer. Nada por enquanto. Agora presta atenção, aqui tá uma barra, né? Um compasso, quatro kicks. Aqui são duas. Então, agora que eu vou criar um step, esse step aqui tá modulando essa variação aqui, ó. Ligou? Só que ainda não tá no ponto que a gente quer. Aqui é difícil achar o ponto. Vamos ver aqui. Talvez. Vamos ver aqui. Ficou bom. Aí acha de ouvido.
eu posso controlar também na intensidade aqui, né? Cadê o Buzz One aqui? Posso controlar aqui. Deixa eu fazer um teste aqui. Colocar. Colocar 7 semitom. Vamos ver se vai dar. Ai, mexi no errado. Esse aqui também. Vamos ver se vai ficar bom com o mesmo Buzz. Ela é Buzz 1. Caralho. Fudeu tudo. Que aqui eu teria que fazer. Seria bom se desse para ampliar, viu? Se tivesse Ctrl Z também era bom. Tá modulando só essa. Deixa eu tirar esse aqui. Nossa, será bom se tivesse um zoom, hein? Mas tá bom. Deu pra entender, né?
beleza! Que beleza! Perdemos o timbre. Tava muito pesado o timbre. Carai, cuzão. Vamos ver se ele salvou, né? Olha que salvou, hein? Pera aí. Compartilhar a tela de novo. Beleza, tá meio modulado já, né? Já tá legal. Já tá legalzinho. Não vou ficar mexendo. Daria para mexer mais nessa melodia aqui, colocar mais variações. Só para vocês verem como que funciona aqui. Agora a gente pode, sei lá, pode colocar uma outra camada aqui. Colocar todo mundo para ser filtrado aqui. Pegar aqui. Pegar aquele mesmo LFO aqui, colocar aqui, vou colocar na Matrix, doze ST. Na verdade, eu vou deixar desligado. Eu vou abrir aqui o sub, fecho o volume e vou escolher aqui FM. Vamos ver se vai ficar legal. Aqui ficou outro ritmo, né? Vou colocar uns efeitos aí. Um hyper. Distorçãozinha. Vamos colocar uma down sample. Já vou soltar o beat, segura aí, rapaziada.
compressor aqui em cima. Essa ordem aqui muda bastante, tá? Vamos ver um multibanda. Multibanda. Dá para colocar um phaser. E então, delay, colocar um para 8, sobe tudo, nota pontuada, fecha um pouco aqui, ping pong, aumenta o mix, soca feedback. Ah, Burning Noise! Sabe por que que tá parecido com Burning Noise? Por causa dessa melodia aqui, ó. Isso aqui é a melodia de Goa. Esses semitons aqui. Eu subi um, desci dois, subi um, desci dois. Isso aqui é muito cara de Goa. Colocar o reverb depois desse filtro para ele não ficar picotando. Vou cortar esse no cut. Tá clipando aqui, tem que tomar cuidado. Flanger desligado. Beleza, beleza. Agora chegou a parte dos macros. A parte muito legal. Então,
Aqui eu vou controlar, eu vou pegar um macro e colocar para controlar vários caras. É isso que dá movimento. É isso que faz um preset ser transformado. Então, por exemplo, esse oscilador aqui, ele está desligado. Eu posso pegar esse macro e colocar aqui. Eu posso pegar esse mesmo macro, colocar nesse filtro aqui, desligando ele. Então vai abrir um outro oscilador e vai parar de picotar tanto. Tá picotando um pouco, então eu posso colocar ele aqui abrindo o volume todo. Ah, mas eu queria que quando abrisse esse macro ele parasse com esse arpejo. Como é que eu faço? Eu vou vir aqui na Matrix. Quem tá aqui no Core Speed? LFO 5. Eu vou colocar esse no mod aqui, INV Macro 1. Vamos ver se vai dar. O que que significa isso? Essa modulação aqui, que tá no Core Speed, que tá fazendo um arpejo, eu coloquei ela para inverter quando eu abri o macro 1. Agora virou um patch. Posso colocar esse macro aqui também, abrindo um pouco mais esse camaradão aqui. Abrindo um pouco mais o reverb. E posso colocar ele fechando um pouco esse agudo. Por que o pitch parou de funcionar? Porque eu coloquei aqui na modulação que tá o arpejo, que é o LFO 5, eu coloquei INV no mod macro 1. O que que significa isso? Ele vai inverter a modulação, ele vai desligar a modulação quando eu abrir o macro 1, que é esse aqui. Então quando eu desligo o macro, ó, aqui era transformar esse preset completamente, ó. Um pad. Foda, né? Posso pegar esse aqui e colocar no FM aqui. Em vez de FM, eu vou colocar um sync. Vamos ver. Aí eu vou pegar esse mesmo, quando ele abrir o 5, eu vou socar um pouco mais de distorção aqui.
Posso abrir um pouco da ressonância aqui e também um pouco do cutoff. Um pouco mais. E socar esse fat aqui também. Vamos ver. Não gostei não. Acho que tá ruim. Não, eu vou tirar todo mundo. Tira todo mundo. Então vou deixar aqui. De repente eu posso abrir esse aqui também com esse. Vamos ver. Nossa, vou fazer uma coisa. Ai, ai, ai. Que delícia. Eu vou colocar aqui uma outra modulação. Vou colocar o Chaos One modulando o. Vocês vão pirar. Modulando o oscilador B, Coarse Pitch, para cima e para baixo. Bastante aqui. Só que, presta atenção agora, que é outra sacada brutal. Essa modulação vai acontecer somente quando eu abrir o macro 2. Como que eu faço isso? Eu deixo aqui nesse asterisco. Esse asterisco significa se. Ou seja, essa, o Chaos One vai modular o coarse pitch, que é a tonalidade, o tom, se o macro 1, o macro 2 estiver aberto. Ou quando. Pode ser. Cadê o macro? Macro 2. Então vamos ver. Peraí que o bagulho ficou meio esquisito. Tá indo muito, muito alto. Volta um pouco aqui. E aí eu posso colocar o Chaos One modulando o B, Wavetable Position, por exemplo. Cadê? Wavetable Position. Quando abrir o macro 2 também. E eu posso colocar o Chaos 2, por exemplo, modulando no oscilador B o Warp Mode. Também quando abrir o macro 2. E aqui no Warp Mode do oscilador B eu vou colocar um Sync. E vou colocar o Chaos One modulando as oitavas do B quando o macro 2 estiver aberto. As viagens. Aí eu coloco aqui no meu, eu mapeio o meu controlador MIDI, ó. Ó.
E assim vai indo. Ou aqui eu poderia colocar FM. É muita coisa, né, galera? Eu sei. Tô socando a. Sem miséria aqui. Vamos ver com todo mundo? Na humildade mesmo, galera. Isso aqui é um tipo de conteúdo que eu nunca encontrei no YouTube. Eu nunca encontrei em curso. Eu já comprei os cursos da Future Phone, que ensinou bastante coisa legal. Já comprei tudo, todos os cursos disseram que você imaginar. E eu nunca vi esse tipo de coisa aqui, esse tipo de coisa que eu falei para vocês. E tem muito mais, né? Tem muito mais. É por isso que eu vou fazer durante 3 dias uma imersão em sound design com o Serum. 3 dias de live de 3, 4 horas. E a gente vai destrinchar muito mais o Serum. Isso aqui que a gente viu hoje foi só uma demonstração superficial do que está por vir. Se você ficou perdido, não se preocupe, vai ter. Espero que esteja gravando aqui. Vamos ver se está gravando ou não. Espero que sim. E quem quiser participar da imersão, tá no primeiro lote ainda, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar o link aqui para vocês. Essa imersão vai ser muito foda. É um programa que vai ser avançado. Aqui tá o site. Deixa eu ver se eu consigo colocar o link aqui para vocês. Vocês conseguem clicar aí nesse link? Quem quiser participar, só aparece o Logic, mas eu coloquei no chat. Não foi no chat? Ah, eu coloquei só para os palestrantes. Aí! Tá aí então, eu vou mandar por e-mail, vou encher o saco de vocês ainda com e-mail, com Instagram e tudo mais. Se quiser trocar uma ideia no Instagram, tirar dúvida, me chama lá no Instagram, a gente troca uma ideia. Tá um preço muito acessível, 297 primeiro lote ainda. E vão ser 3 dias de conteúdo. Para quem não entendeu nada do que eu tô falando aqui, achou difícil, logo que você entra você faz a compra da imersão, você vai ganhar um curso completo que ensina todas as funcionalidades do Serum, só para ir aquecendo. Porque na imersão vai ser brutal, vai ser assim, a gente vai criar vários timbres, vai criar várias coisas. E a minha ideia, a minha grande missão com essa imersão é te ajudar a criar seu próprio banco de presets. Deixa eu parar de compartilhar aqui. A minha grande missão com essa imersão é a gente vai passar 3 dias juntos. Das 7 da noite às 10 da noite, fazendo timbre. Vai ter um monte de trabalho para vocês fazerem, para vocês criarem seus próprios timbres. Deixa eu ver.
Quando sai o primeiro lote, é por número de vagas. Nem sei como que tá. Se perguntar pro Pando, como que quantas vagas faltam para acabar o primeiro lote. Então aproveita. Se você, sei lá, tá precisando de alguma coisa especial, aí, pô, queria segura o primeiro lote, só vou poder daqui 3 dias, vou receber. Chama no Instagram, a gente troca uma ideia, tá? Não perde essa imersão. Não vou ficar fazendo marketing aqui tentando te convencer. Você viu como que é o processo de criação? Aí você entendeu a importância de você dominar a criação dos seus próprios timbres, as possibilidades que um banco de presets vai abrir na sua vida como artista, como produtor e quem sabe até como uma fonte de renda aí. E é isso que eu vou te ensinar nessa imersão. Vai ser um conteúdo avançado como eu nunca vi, nem no Brasil e nem no mundo. Se eu tivesse visto, eu já teria comprado e já teria assistido. Eu já comprei a Masterclass, o webinário do Virtual Light, a do Burning Noise, tudo que você imagina, tudo que você imagina de produção eu compro. Eu compro e da Futurephonic. A Futurephonic, o Alex, o dono da Futurephonic, ele me mandou mensagem no Instagram de tanto que eu faço propaganda para eles, porque eu gosto, faço de graça, sem interesse nenhum. E recomendo muito os produtos deles. O Alex me chamou e falou: me fala uma coisa que você quer aí da Futurephonic que a gente vai te dar. Eu falei: não tenho, já comprei tudo. Não tinha nada. Agora ele me deu o Hitmizer 2.0, que é um negócio de Ableton. E eu compro tudo. Eu aprendo. De onde tiver informação, eu aprendo. Mas o que eu posso te dizer é: eu nunca encontrei nada parecido com o que eu vou ensinar. Por quê? Primeiro, que eu sou um dos poucos caras que tenta fazer um negócio de forma didática, passo a passo. Segundo, que eu passei meses, semanas, anos, eu uso o Serum há 7 anos, e desde então eu venho fazendo engenharia reversa nos presets, tentando identificar os padrões, tentando identificar as técnicas. Então, essas coisas, não tem ninguém que fala como fazer essas melodias em modulações. Isso eu aprendi vendo preset, chavando preset do Burning Noise, da Futurephonic, do Virtual Light. Então foram coisas que, assim, deu muito trabalho. Foram, sei lá, horas, infinitas horas de pesquisa dedicada em cima do Serum. Hoje eu posso dizer que eu manjo bem do Serum, manjo bastante, assim, e essa imersão vai ser muito foda. Então, não perde, não perde, tá R$ 297, R$ 29 por mês, você pode parcelar em 12. E, cara, olha o que isso vai causar na sua música. Você ter habilidades avançadas de criação de timbre. O que que isso vai causar? Na sua assinatura sonora, na sua identidade, no seu workflow. É um programa que eu falo de coração aberto, assim. Quem participar vai estar em vantagem muito grande lá na frente. Quem entrar nesse negócio, eu não sei se. Esse vai ser um programa ao vivo, né? Então eu nem sei se vai ter. Se eu vou vender depois ele. Vou vender agora, que é ao vivo, e a graça do negócio é ser ao vivo, é uma imersão. Então, realmente, tá barato. Por que que tá barato? Porque vale pouco? Não, isso aqui é um conteúdo que se eu visse por R$ 1.000, eu teria comprado. O que eu vou ensinar, se eu visse por R$ 1.000, teria comprado. Mas eu entendo que é foda. Quando eu vejo um curso de produção aí, masterclass, tipo do Burning Noise, pô, não é barato, né? A gente sabe que é um cara que não tem como não comprar, é um mestre, né? Mas a gente sabe que não é barato. Quando passa de R$ 1.000 já fica meio pesado, assim. Eu entendo a situação de que a gente está vivendo. E tenho certeza que, pô, 297 fica bom para mim, fica bom para quem comprar também. Eu acho que o valor que vai ser entregue é muito maior do que o preço que vai ser pago. Vai ficar na Hotmart também? Vai também. Vai ficar lá também. Tu comentou algo sobre o tutorial Serum primeiro. Não entendi, mano.
Nos vemos dia 7. Que aula sinistra, massa. Obrigado, mano. Quem participou aí, tamo junto. Ah, deixa eu fazer uma coisa aqui, né? Fazer uma coisa importante que vai ser. O acesso é vitalício depois, tá? Vou fazer uma coisa importantíssima aqui, que vai ser a rotina de vocês daqui pra frente. Principalmente de quem participar da imersão, tá? Então, vocês estão vendo a minha tela aí, né? Estão vendo a minha tela aí. Pera aí, que o chat fudeu tudo aqui na frente. Tá vendo o Logic aí, né? Então, primeira coisa, dá nome aos macros. O que que esse aqui faz? Pede. Então a gente chama de pede. É. Pede. Dá nome aos macros. Esse aqui chama alien. Tá dando uns bug aqui. E aí, o que que você vai fazer? Clica aqui, padronizado. Não. PM Experts Eduardo Juliato. E aqui eu ponho meu nome, Sakyamuni. Você vai clicar aqui. Sakyamuni 2021, você vai ter o seu. Categoriza bonitinho. Então isso aqui é um ARP. Ele vai se chamar Zoom. Live Zoom. Isso aqui vai chamar Live Zoom. E vou vender esse preset aqui, esse banco. Então agora tá salvo. Era para ser um sequence, é, exatamente, virou um ARP. Então, olha que legal. Eu venho aqui no meu banco. Olha quantos presets que eu tenho. Ah, eu quero dar uma outra vibe para track. Cara mais técnico. Desceu um pouco, uma oitava. Sempre tem macro. Foi esse aqui. Aqui no meu. Modulaçõezinhas. Olha isso. Pequenininho.
caso a imersão vai ter algo sobre as funções do Serum, ela é wavetable position, ela é full wavetable. Então, Paulo, você vai ganhar logo que você entra na imersão, você faz a compra, você já está disponível um curso inteiro sobre o Serum, ensinando cada detalhe, cada ferramenta, cada parâmetro. Na imersão vai ser prático, por isso que eu já dei esse curso antes. Olha quantos ARPs eu tenho. Ah, esse foi o que a gente criou agora. Legal, né? A gente vai ensinar várias categorias de timbres. Pads, stabs, plucks, todas essas que eu falei. Pô, fica massa. Ei! É muita coisa. Olha isso. Nossa, eu vou até ligar meu controlador aqui, só pra vocês verem uma coisa. Esse é um dos meus preferidos. Olha isso. To the Light é um álbum que o AKD escolheu uma track minha para lançar na label dele. Começar uma track com essas coisas aqui. O que eu julgo mais complexo de criar? Mais complexo eu acho que são os ARPs. Mais fácil, pluck. Nossa, olha esse, mano. Esse aqui vocês vão pirar. Já mostrei algumas vezes. Vou até aumentar aqui o tamanho. Vocês vão ver o tamanho da modulação do arpejo. Pera aí. Fazer maior aqui. Vou tirar esse chat aqui. Pera aí que tá uns bagulho na frente aqui. Deixa eu duplicar todo mundo. Porque ele é longo, a melodia é longa. Se liga só. Parece Liquid Soul, né? Por isso que eu dei o nome dele de Solid Soul. Pera aí. Fecha aqui. Fecha, fecha. As modulações.
Doideira, né? Temos baixo. Olha esse. Olha esse corde, mano. Uma única nota, ó. E os macros você muda muito, né? Era mais fechadinho. Mais old school. Meu, tá dando uns pau aqui no controlador. Último do delay. Mais sustain. Aí dá pra fazer tipo um. Lindo, né? Doideira, né? Os effects. Então, se alguém falou para mostrar lead, é como eu falei, lead para mim é o papel do timbre na música. Não é bem um elemento. Até tem uns que chamam leads aqui, no, se eu não me engano. Isso aqui é muito cara de minha música. Eu uso muito esses timbres aqui. Olha que legal. Fazer umas conversas de synth. Tem cara de Liquid Soul também. Isso é um pluck, né? Isso aqui é pluck. Padzinhos.
um pad bonito esse aqui. Olha que bonito esse pad aqui. Vários timbres aí. E é muito massa você ter seu próprio banco, né? Porque, porra, você começa a criar, velho. É rapidinho. Olha quanta coisa que tem aqui. Ah, quero colocar um, sei lá, um uplifter. Já tem aqui. Um uplifter. Tô precisando de um uplifter aqui nessa track. Vamos colocar um uplifter. Já tem, tá pronto. Vou pegar um aqui. Fica tudo no tom. Você não fica dependendo tanto de samples. Maior. Ah, quero maior. Então é isso, galera. Vou encerrar por aqui. Muito massa. Obrigado quem compareceu aí. Tamo junto. É nóis. Vamos pra cima. Eu espero vocês na imersão. Demorou? Tamo junto. Grande abraço. E é isso aí. Vou encerrar aqui agora. Interromper compartilhamento. Encerrar. Valeu, galera. Até a próxima.